Olá pessoal, aqui é o Marcos Eduardo, seja bem-vindo ao Dinheiro Cripto e vamos aí ao resumo das notícias. O volume do Bitcoin atinge o menor nível desde o início de 2021. E bom, estão alegando que o motivo desse volume baixo é que o pessoal está com medo que caia. Só que a grande verdade é que a maior parte do público que trabalha com Bitcoin e criptomoedas, infelizmente, é a galera do oba oba, é a galera do enriquecimento rápido que quer isso pelo menos, é a galera que quer ter lucros estratosféricos do dia para noite. Então essa galera faz bastante volume na hora que eles começam a operar. Só que o grande problema é um ciclo que você não sabe exatamente o início e o fim, que é o seguinte: quando o Bitcoin tá lá no topo, tá subi... subiu para caramba, tá lá no alto, que é o quê? É hora de você vender, o que que faz? Essa galera do oba, -Oba só Compra, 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 compra. A hora que tá embaixo baixa é, é a melhor oportunidade para você comprar, para você é, pensar a médio e longo prazo. Os caras estão fora do mercado e não entram nem com reza. Então eu acho meio fraca essa justificativa, ah, é porque o pessoal tá com medo de um retorno ao preço aqui, XYZ e não sei o que. Ninguém tá pensando em preço, não. O pessoal só quer saber do negócio quando ele tá no auge, quando ele tá lá na, lá na alta. Porque a maior parte dos investidores em criptomoedas são investidores inexperientes, que não entendem nada de mercado e, muito provavelmente, nem investem em outras coisas fora. É, criptomoedas. No máximo o cara tem dinheiro na poupança, tá perdendo dinheiro com essa porcaria chamada de poupança. A maior parte dos brasileiros quando investe, vai lá investir em poupança, desde dinheiro embaixo do colchão, então que é mais seguro, porque ainda assim se tá lá no banco rendendo aquela porcaria, é mais fácil você comprar alguma coisa para vender ou, ou, ou operar de qualquer outra forma do que deixar na poupança, né? E no fim das contas, essa galera do oba, oba é que é grande parte do volume financeiro. Quem está nas criptomoedas agora é só o pessoal que realmente entende como o mercado funciona e conseguiu dinheiro para investir, conseguiu se manter investidor. Agora quem sobra são só as pessoas que entendem os fundamentos. E para a gente ver uma, um outro Oba-Oba é quando o preço começar a, a, a disparar de novo. Fora isso, a galera do babá vai ficar de fora, são também as chamadas sardinhas, né? Então a sardinha ela só vem quando está em alta. O volume só vai subir quando o preço estiver lá em cima. Mas não tem um preço específico para o pessoal entrar. É quando começar a sair notícia, quando todo mundo começar a falar a respeito, aí que eles vão entrar. É assim que a coisa funciona. Justiça de São Paulo condena a Binance a restituir saldo em Bitcoin furtado de carteira de cliente, mas nega danos morais. Né? Então o cliente, ele utilizou o serviço terceirizado da Binance, no caso a BFintech e quando viu os 4.500 mais ou menos, que ele tinha em Bitcoin na carteira, sumiram e daí ele foi processar a empresa, né? Ele processou a BFintech que, bom, de acordo com as questões jurídicas aqui, foi considerado que é a Binance, né? Então é uma empresa que a Binance tem conexão e como a Binance oficialmente ainda não está no Brasil... Eles ficaram nessa, né? de tipo, ah, é Binance ou não é? É Binance ou não é? E no fim das contas a Binance foi obrigada a pagar Independente dela representar ou ter conexão com a Befintech Que ela disse que são empresas totalmente diferentes Ela teve que pagar Mas o engraçado foi o cara negado dos morais, né? Eu achei interessante a forma com a qual ela escreveu Mero de sabor, avorrecimento, mágoa, irritação, sensibilidade exacerbada Estão fora de órbita do dano moral Porquanto, além de fazerem parte da normalidade do nosso dia a dia, no trabalho, no trânsito, entre os amigos e até o ambiente familiar, tais situações não são intensas e duradouras, a ponto de romper o equilíbrio psicológico do indivíduo. Se assim não se entender, acabaremos por banalizar o dano moral. Né? Então ele falou assim, pô, você perdeu R$4.500 e já está restituindo aí de volta, né? É, vamos dar uma segurada aí. E, e, e é claro, né? Muito provavelmente esse valor não é algo que era. É, imprescindível para que ele fizesse o tratamento é, de, de um câncer, uma doença grave, alguma coisa nesse sentido. Assim, então, por conta disso, né? O... Compartilhamento de receita de anúncios no X, né? Tá, e quando eu digo X, eu estou falando do Twitter e pagamentos com criptomoedas no Horizonte. Será mesmo, é, Sinceramente, eu não acredito que a gente vai ter um compartilhamento de receitas. Se tiver, seria muito bom, né? E eu digo no sentido de. Que, né, a gente tem os dois lados, né? pessoas que são produtoras de conteúdo e até em determinado momento ganham uma porcentagem das receitas, isso como acontece no YouTube. Então a pessoa vai lá, produz um vídeo e quando a... alguém clica em algum anúncio ou o anúncio aparece, enfim, existe uma fração de centavos que vai para esse determinado produtor de conteúdo, e eles estão especulando que isso talvez aconteça na X, né, o possível Twitter. E tão falando, estão comentando também a respeito da possibilidade do próprio usuário comum, até certo ponto, ter um tipo de remuneração pela possibilidade de apenas utilizar a plataforma, porque ah, você viu o anúncio, você ajudou a gente em certo ponto, então você vai ter acesso a essa fração aqui disso, né? Eu não acredito que vai haver esse compartilhamento nem um incentivo direto para produtores de conteúdo, mas uma coisa é fato, já tem como você monetizar e você receber criptomoedas através do X, e isso sim é um incentivo a produtores de conteúdo. Agora, em relação aos anúncios que aparecem, né? É, eu não vejo que vai haver algum tipo de mudança em torno disso e Elon que não deu nem o menor palpite disso daí poder acontecer. Mas eu vejo que uma plataforma grande como a X Começar a trabalhar com criptomoedas assim como eles já começaram, mas começar a desenvolver vários outros produtos em torno disso e se tornar uma rede de pagamento e utilizando criptomoedas, como é o caso que já está acontecendo. Eu vejo que isso daí é algo muito positivo para o mercado das, das criptomoedas, porque o que, que falta para o mercado deslanchar, para o mercado crescer, para a coisa evoluir é a adesão, né? Então uma coisa gera outra. <laughs> daí você fala assim, mas espera aí, você está falando que. O que falta para mais pessoas começarem a utilizar criptomoedas? São pessoas que utilizam criptomoedas, mas daí é redundante, eu sei, mas essa redundância é um ciclo que infelizmente faz parte desse mercado todo. Então, é como se fosse o viés de confirmação ou o viés de aprovação social. Você vê dois restaurantes, tem um restaurante lá que tem uma fila imensa para as pessoas entrarem, né? Ou então tá lotado, tá cheio. E do lado dele, tem um outro restaurante tão limpo quanto, tão arrumado quanto, só que ele tá vazio, né? Então você olha para aquela fila e vê assim: poxa, aí se aquele restaurante tá cheio, então deve ser porque lá é muito bom, né? Mas o que acontece é que muitas daquelas pessoas foram para aquela fila porque o outro não tinha, pensaram a mesma coisa e foram pra lá, peraí, esse restaurante já tem gente aqui, então vamos entrar naquela fila porque aquele restaurante deve ser melhor. Então, de mesmo modo, olha, peraí tá todas as empresas começando a trabalhar com criptomoedas oferecendo forma de pagamento então talvez seja interessante a gente participar disso porque essas empresas já estão participando então é algo mais ou menos assim que funciona quando na verdade não significa que aquele restaurante que está vazio ele seja pior só significa que ele por algum motivo ficou mais vazio então esse viés de confirmação e aprovação social é algo muito importante para o avanço das criptomoedas. E sim, parece loucura isso que eu estou falando, mas a adesão das pessoas é o que promove a adesão de várias outras. E a entrada do Twitter, né, no caso da, da X, nas criptomoedas e o crescimento da X é algo que de fato pode ajudar cada vez mais o mercado das criptos.